O objetivo inicial do programa é cadastrar os pernambucanos que tiveram as cirurgias adiadas na rede hospitalar do estado durante a pandemia e, a partir disso, fazer o encaminhamento necessário para a realização do procedimento. De acordo com a secretária executiva de Regulação em Saúde, Ricarda Samara da Silva, o Opera Mais vai aumentar o quantitativo de cirurgias eletivas realizadas em todo o estado. Esse programa é um programa que visa fazer mais cirurgias eletivas do que a gente já está fazendo. Então, nós temos a missão de fazer 50 mil cirurgias até o final de 2022, quando a gente tem o encerramento do programa. Nisso, a gente lança o portal que você acessa e vai colocar os seus dados, vai colocar os dados da cirurgia para que a gente possa ou lhe encontrar na fila, se for o caso, da fila que nós já temos. Nós já temos uma fila de espera em torno de 18 mil cirurgias no sistema, um sistema chamado Central de Marcação de Consultas e Exames, ou nós vamos procurar no seu prontuário, na sua unidade solicitante, para que a gente possa saber realmente a cirurgia. A secretária executiva reforça que a população mantenha os dados atualizados e faz um apelo para que aumente o número de doações de sangue para a realização das cirurgias. Importante que os documentos que você coloque sejam válidos. O documento, a guia de encaminhamento, o cartão nacional do SUS, um e-mail, telefone, todos sejam preenchidos corretamente, porque é dessa forma que a gente vai conseguir contactá-lo e prestar todas as informações. Temos uma missão árdua pela frente. É muito difícil você fazer tantas cirurgias e o governo do estado, no plano de retomada, insiste nessa determinação da gente fazer. Mas a gente precisa contar com a sua ajuda, né, porque a gente precisa da atualização dos dados cadastrais, precisa contar com a população como um todo, a gente precisa da doação de sangue para que essas cirurgias aconteçam. Então, lembrar que as pessoas a partir dos 16 anos, 16 a 69 anos, podem doar sangue a partir de 50 quilos. Pessoas que tiveram Covid, 30 dias depois do último sintoma, também pode ser um doador. E quem tomou a vacina, que é a grande dúvida de todo mundo, se tomou a Coronavac, 2 dias depois já pode doar sangue. As demais vacinas, a partir do sétimo dia, pode ter tomado a vacina. Contamos com vocês, contamos com o apoio de todos. A missão é árdua, mas a força-tarefa, o sucesso dessa força-tarefa depende de nós. Para ter acesso ao ambiente virtual do programa, basta acessar o site operamaispernambuco.saude.pe.gov.br. Repetindo, operamaispernambuco.saude.pe.gov.br. Patriota Júnior, Rádio Cidade. Todo mundo ouve, todo mundo vê.